Oi, Lúcia! Tudo bem, minha amiga? Feliz Páscoa! Deixa eu dar um abraço em você aqui, virtual. Um beijo, minha amiga. Um abraço bem apertado. Oi, pessoal! Para quem não me conhece, eu sou Renata Vieira, professora do time de artesãos da Círculo. E hoje eu estou aqui no Bazar Horizonte para ensinar para vocês esse gorro. Olha que lindo, gente! Unissex, tá? Não é? Feminino não, nem masculino. Vou colocar aqui para vocês verem o tamanhão dele. Olha que bonitinho, gente. Ponto em relevo. Grande, que se a pessoa quiser usar gorro caído, pode. Muito legal, né? Oi, Cris, tudo bem? Que bom ver vocês aqui, meninas. Feliz Páscoa. Muito lindo, né, Lúcia? Um beijo para você. Obrigada, Cris, pelo carinho. Eu vou virar a câmera aqui para mostrar para vocês esse fio, porque ele tem um efeito muito lindo. Ele é ótimo aí, principalmente para fazer para os meninos, porque ele combina muito com jeans. Olha que gostoso, gente. É 100% acrílico, o novelo vem 220 metros. Você vai precisar de um novelo e vai ter sobra, tá? Esse aqui é o que sobrou do meu novelo, ó. E eu ainda fiz pompom, né? Que gasta fio, então. Ele tem um rendimento bem legal. Pode deixar a Lúcia, que eu mando beijo para ela sim. Esse aqui é uma das cores. Essa é a 9706, que é a costeiro. Esse é o fio cromo. É novidade, tá? Ele faz parte da coleção de 2024. Eu tenho uma cartela aqui, deixa eu ver se eu consigo. Não, eu vou deixar a cartela de cores para vocês olharem lá no site do Bazar Horizonte, tá? Porque lá tem todas as cores. Eu vou usar a agulha 4,5, ó. Então, para você ver que é rapidinho você vai fazer esse gorro, tá? E deixa eu falar um pouquinho da tex dele: 455. Ele é bem macio, gente, muito bonito. Então, vamos lá começar a nossa aulinha. Vou deixar gravada, tá? E você vai acessar quantas vezes você quiser. Ó, deixa eu só mostrar um pouquinho dos detalhes aqui do ponto. Tem um ponto puff tombadinho. Então, se você quiser fazer ele maior, pode também. Muito legal, né? E dá um efeito bacana esse fio. As outras cores também são bem bonitas, mas aí eu vou deixar para vocês consultarem lá no site do Bazar Horizonte, tá bom? Vamos lá começar. A gente vai começar o gorro de cima para baixo. Então, a gente vai fazer aqui anel mágico. E aqui dentro eu vou colocar 14 pontos altos. Eu vou fazer duas correntinhas para acabamento. E mais 14 pontos, tá? Não precisa apertar os pontos. Ele é um fio bem macio. Ó, a torção dele é bem delicada. Ele vai mudando a mescla. Não sei se vocês perceberam aqui, ó, que tem tons diferentes de azul, tá vendo? Uma hora mais escuro, uma hora mais claro. Então ele parece um gorro, um fio bem jeans. Lembra o fio jeans, né? Então 14 pontos altos dentro do anel mágico. Aqui eu vou fazer menos, tá, gente? Para poder ganhar tempo. Mas vocês vão fazer aí duas correntinhas mais 14 pontos, tá? Ó, aqui eu nem vou contar quantos pontos eu fiz. Vocês vão fazer 14. Aí nós vamos puxar no primeiro ponto alto, tá? Pula as duas correntinhas. Você vai fazer um ponto baixíssimo. E vamos começar a próxima carreira. Nós vamos colocar dois pontos para cada um. Deixa eu só chegar esse aqui mais pertinho de mim. E eu sempre vou começar com aquelas duas correntinhas de acabamento. Duas correntinhas. Se eu vou fazer dois para cada um, aonde eu finalizei, eu já faço dois pontos. E aqui eu aproveito, ó, para ir trabalhando em cima da pontinha. Faço dois pontos altos para cada um. Gente, olha como que a agulha desliza nesse fio.
Ele é uma delícia para você fazer peças em tricô, crochê. Eu já fiz um casaco com ele, tá? Vou tentar mostrar para vocês hoje ainda, porque no tricô ele vai ter um efeito de cores e no crochê ele vai ter outro. Vou até ver se a Nana consegue pegar o casaco para mim, porque ele tá aqui pertinho de mim. Deixa eu ver se ela tá aqui. Nana! Se ela vier aqui, eu deixei ele um pouquinho longe. Vou pedir para ela pegar. O casaco, inclusive, eu já ensinei aqui a montagem dele numa live. Pega um casaco que tá aqui para mim ali atrás, ó, azul com as flores lá em cima aí. Eu já ensinei a montagem do casaco aqui para vocês, tá? Ele tá no YouTube do Bazar Horizonte. Vou mostrar para vocês porque a manga eu fiz com cromo e eu fiz no tricô. Deu um efeito bem bacana. Ah, a Lúcia tá pedindo para você aparecer e mandar um beijo para ela. Lúcia, ela acabou de tomar banho e tá com a toalha na cabeça. No final você aparece aqui, tá, Nana? Um beijo, Lúcia. Ela tá mandando um beijão para você. Olha isso aqui, gente. Eu tô fazendo com vocês o gorro no crochê, certo? Usando esse fio aqui, ó, cromo. Mas eu vou mostrar que o fio faz efeito diferente no crochê e no tricô. Aqui nesse casaco, e a montagem dele já foi ensinada aqui no Bazar Horizonte. Provavelmente a montagem dele tá no YouTube do Bazar Horizonte. Eu fiz a manga do casaco com fio cromo no tricô. Gente, vocês precisam ver que delícia que tá essa manga. Olha lá, toda em ponto meia. Então ele formou umas listras. Olha que bacana o efeito. Ficou super bonito. Eu fiz o casaco todo aqui com square em crochê e coloquei as mangas em tricô. Uma combinação maravilhosa, porque o fio rende e fica mais leve. Bacana, né? Então a montagem desse casaco está aqui no Bazar Horizonte, tá, gente? Pode dar uma olhadinha no YouTube. Fio cromo, fica muito legal. Bom dia, Vânia. Bom domingo. Boa tarde. Boa Páscoa. Boa tarde. Oi, Sônia. Um beijo, querida. Ficou show, né, Dione? Um beijo, minha amiga. Então vamos voltar aqui para o nosso gorrinho. Sempre que eu for finalizar, eu faço o ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo, tá? Pula as duas correntinhas. Aquelas correntinhas estão aqui para fazer um acabamento mais bonito. Nós vamos trabalhar cinco carreiras com aumentos. Então, na primeira, a gente vai colocar 14 pontos. Na segunda, dois para cada um. Na terceira, um ponto e um aumento. Na quarta, dois pontos e um aumento. E na quinta, a gente vai fazer três pontos e um aumento, tá? Então, são cinco carreiras para a gente formar aqui o topo da nossa do nosso gorro. Bom dia, Mildina, Beatriz, Fernanda. Gente, deixa eu só mostrar, fazer mais um pouquinho do gorro, aí eu mostro mais o casaco, tá? E a confecção do casaco, square, a montagem, tá aqui no Bazar Horizonte já. Já ensinei para vocês, mas eu vou trazer ele ali depois no final dessa live, tá bom? Deixa eu fazer o gorro, senão a gente não consegue finalizar. Vou fazer a terceira carreira, que é um ponto e um aumento. Eu vou fazer duas correntinhas para acabamento, não conta como ponto. Obrigada, dia de sol, minha amiga. Ela tá falando, ó, já chamei as amigas. Obrigada, Rodenilza. Feliz Páscoa para você também. Rodenilza, né? Não sei se eu falei certo. Então, duas correntinhas para o acabamento. No mesmo lugar, eu faço um ponto. Aí você vai pensar, ó, tem dois pontos aqui, só que as correntinhas não contam, tá? Eu vou no seguinte, faço dois. No seguinte, um. No seguinte, dois. Então, eu vou fazendo um sozinho, dois juntos, até o final da carreira. E essa é a terceira carreira. Eu vou fazer cinco carreiras com aumentos. Tudo bem, gente? Só que aqui na minha live, para a gente ganhar tempo, que a gente só tem uma hora, eu vou fazer só três carreiras. Bom dia, Maria de Lourdes. Muito obrigada pelo carinho.
Pessoal, é importante aqui que vocês entendam os aumentos das carreiras seguintes, da 4 e da 5, tá? Que eu vou fazer só 3. Vocês entenderam aqui a sequência de aumentos? Porque eu vou passar aqui para a próxima etapa, vou fazer só 3 carreiras. Deixa eu terminar isso aqui que eu vou repetir para vocês, tá? Então, nessa terceira carreira, você vai fazer um ponto e um aumento, que é a mesma coisa de dizer um sozinho, depois dois juntos, ou um solteiro e um casado. Deixa eu só prestar atenção aqui, ó. Já pulei aqui, um sozinho, agora dois juntos. Tudo bem com a sequência? Obrigada, Beatriz. Graças. Beijo, Helena, para você também, para todo mundo aí de Porto Alegre. Como que tá na cidade de vocês, gente? Tá chovendo? Tá fresquinho? O inverno tá chegando. Aqui no Rio, a gente começa a tirar os casacos dos armários. Olha lá. Então, na terceira carreira, a gente fez um sozinho, depois dois juntos. Sempre vai ter a sensação de que tá faltando um ponto aqui, gente, ó. Mas não tá, viu? Agora a gente vai fazer o ponto baixíssimo sempre no ponto alto, depois das duas correntinhas. Por isso que a nossa união das carreiras, ó, fica certinha. Tá? Porque aquelas duas correntinhas ajudam a dar um acabamento aqui. Aqui em São Paulo está calor. De tarde fica fresquinho. Cris, agora tá saindo um solzinho aqui, ó, igual a Lúcia tá falando aí. Mas tá refrescando bem, né, Lúcia? Frio vai chegar, gente, com tudo. Vamos lá. Deixa eu só reforçar aqui as cinco carreiras para a gente fazer um disco plano, que é o topo do nosso gorro, tá? A gente tá começando aqui, ó, por essa parte de cima. Então, confiram aí, gente, para quem anotou. Primeira carreira, 14 pontos altos no anel mágico. Segunda, dois para cada um. Terceira, um ponto e um aumento. Quarta, dois pontos e um aumento. E quinta, três pontos e um aumento. Aí você vai ter um disco plano. Deixa eu passar a medida aqui. Vocês não vão apertar os pontos, viu, gente? Ó. Vou tentar passar aqui essa medida, só para vocês terem uma ideia. Vai estar com aproximadamente 19 centímetros, tá? Vocês vão medir aqui, ó, e vai estar com aproximadamente 19 centímetros, tá bom? Sem apertar os pontos, tá? Oi, Vandéia, um beijo para você, um bom domingo, dia de sol lindo, feliz Páscoa. Rio Grande do Sul. Obrigada, Beatriz. Obrigada pelo carinho, viu? Aqui ainda não esfriou. Você sabe o frio daqui. Ponta Porã. Nossa, Vânia! Mas também, a Vânia tá certa. Quando vai o frio lá para Ponta Porã, Mato Grosso do Sul? Meu Deus do céu. Eu passei um frião lá, mas foi bom, porque eu gosto de frio. Meu Deus, foi intenso. Acho que eu peguei 6 graus aí, Vânia. Gente, um beijo, Vânia, para você, para todo mundo que tá aí acompanhando. Vamos lá. Eu não vou fazer cinco carreiras, tá? E a gente já vai para a próxima, que é onde tem esses pontos aqui, ó. Ponto puff. Nós vamos fazer o seguinte. Deixa eu botar o gorrinho aqui, né? Que a pessoa vai vendo. E o fio que eu tô usando é essa maravilha aí, ó. Parece um jeans, né? Ótimo para você fazer peças masculinas, né? No crochê e no tricô. Depois que você fez as cinco carreiras, a gente começa as carreiras com ponto trabalhadinho. Vai fazer três correntinhas para subir. E eu vou trabalhar nesse ponto de trás aqui, ó. Então, eu laço, vou lá atrás, pego uma laçadinha, laço de novo no mesmo lugar na segunda. No mesmo lugar, a terceira. Aí eu laço e passo tudo. Pulo um ponto. E aqui, gente, vocês vão prestar muita atenção, ó. Vou até dar um zoom. Você vai pular um ponto que você não trabalhou. Se
Se você perceber, esse aqui você já trabalhou. Você fez um ponto alto que está aqui embaixo do ponto puff. Então a gente vai pular um ponto que nós não trabalhamos. Então a gente vai pular esse aqui, ó. Tá? E vamos no próximo. E vamos fazer um ponto alto. Vou trabalhar aqui bem de pertinho. Não tanto, né? Para vocês não errarem essa parte, senão vai fazer aumento. Lacei, agora eu vou no ponto que eu pulei e vou puxar as três laçadinhas, ó. Uma, laça de novo. Duas, laça de novo. Três, laça e passa tudo. Agora observa, gente, ó. Eu trabalhei nesse ponto aqui, tá vendo? Ele tá aqui embaixo, ó. Que é o ponto alto. Então, quando eu falo assim, a gente vai pular um ponto para fazer um ponto alto, a gente vai pular um que a gente não trabalhou. Então, a gente tem que pular esse aqui, ó. Se você pular esse para fazer o ponto alto, você não tá pulando nenhum. E aí a sua peça não emborca, tá? Muita atenção nessa parte. Aqui, ó, tem um ponto alto. Então, eu pulo esse. Vou no próximo. Ah, eu tenho que pular um ponto que eu não trabalhei. Aí volto no ponto que eu pulei. Olha o que que acontece com o ponto alto. Tá vendo que ele fica bem tombadinho, ó? Deixa eu puxar esse fiozinho aqui para trás. Então, é fácil confundir. Olha lá, como ele fica embaixo do ponto puff, a pessoa acha que vai pular esse, mas esse ponto eu trabalhei. Então, no seguinte, quando eu for pular esse daqui, tá? Então, laço, volto no que eu pulei, puxo as três laçadinhas. Um, dois, três. Passo tudo. Pulo um ponto sem trabalhar. Ponto alto. Volta no que pulou. Puxa um, dois, três. Passo tudo. Tá bom? Não parece, né, Dione? Parece o fio jeans. Mas ele é o cromo, tá? E ótimo para fazer peças aí em crochê, em tricô para o inverno, para usar com jeans. Um beijo para Deus Amar, que está em New Jersey, lá nos Estados Unidos. Olha que legal. Um beijo, minha amiga. Obrigada pelo carinho, tá? Ivonete está mandando beijo para todos da live. A Rosa Maria perguntou que fio que eu tô usando. Olha aí, Rosa, essa maravilha aí do cromo. E aqui mais pro final da live eu vou mostrar o casaco que eu fiz com fio cromo, tá? Que tá com a aula já disponível aqui no Bazar Horizonte para vocês. Hoje eu tô ensinando o gorro para você usar com o casaco. Então vamos lá. Então aqui não tem dúvida, né? Pula um que você não trabalhou, vai no próximo ponto alto, volta no que pulou e puxa três laçadinhas. Um, dois, três e passa tudo, tá bom? Então agora eu vou dar uma aceleradinha. Como eu não estou fazendo mais aumentos, ele vai acontecer isso aqui, ó. Vai emborcar. Você vai lá, um, dois. Três, passa tudo, pula um e vai até o final. Agora eu vou dar uma aceleradinha para a gente ganhar tempo aqui. Tudo bem, gente, até agora? Essa aula vai ficar gravada aqui no perfil do Bazar Horizonte para você assistir quantas vezes você quiser. E o fio cromo, que tem várias cores, vocês poderão conhecer as cores no site do Bazar. Oi, Fátima, tudo bem? Um beijo, Mildina. Mildina Rezende, de Nilópolis, Rio de Janeiro. Falei seu nome certo, amiga. Deixa eu ver aqui, ó. Acho que consegui pegar o catálogo. Porque eu tô usando esse que remete ao jeans, né? E ele, na verdade, ele tem esse efeito jeans em outras cores. Gente, é lindo. Ó, deixa eu chegar pertinho, assim, o zoom para vocês verem. As cores tem assim, e olha aqui, ó, puxado pro rosa, puxado pro azul. O que eu tô usando é esse aqui, ó, o costeiro. Ele é bem azul. Olha que bonito esse ruge, esse marquesa.
Então aqui a gente tem a cartela do Fiocromo. Sobretom, folia, tempero, que é um pouquinho assim, bem misto, né? De. Ah, tá aqui, ó. Mostrei. Verde com azul, um rosê. Muito bonito. Pântano puxado pro verde. Esse candy aqui, que é um azul clarinho. E esse revelação, que é mais rosado. E aqui, ó. Uma peça maravilhosa, tecida com fio cromo, que vocês vão encontrar na revista de tricô da Círculo, tá bom? Essa aqui é a cor pântano. Olha que lindo. E é uma peça para você, é um fio para você trabalhar no crochê e no tricô, tá? Então vamos lá. Deixa eu só terminar essa carreira. Pula um ponto alto, bem gostoso, gente, trabalhar com ele. E ali no meu gorro, eu usei um novelo só. E sobra, porque tudo isso aqui que eu tô fazendo na aula, ó, é sobra do novelo do gorro. Então, rendimento bem bacana. Você vai fazer tranquilo. Meu casaco, gente, o casaco que eu vou mostrar para vocês, eu fiz usando combinação, né, do fio cromo com fio nuvem, que é liso. E eu usei apenas três novelos do cromo para fazer os detalhes no meu casaco. Eu vou mostrar para vocês como que ficou lindo. Deixa eu só finalizar o gorro. A aula do casaco tá aqui também no Bazar Horizonte. Ah, que bom que eu acertei, Mildina. Obrigada, viu? Bom dia, Janete. Tudo bem? Feliz Páscoa, pessoal. Hoje a gente está aqui num domingo especial. Domingo, a gente trabalha também, comemora. Hoje é um dia muito especial, né? Vamos lá. Olha, aqui, olha o que aconteceu, ó. Como eu não contei, sobrou um pontinho. Se acontecer com vocês, vocês vão fazer isso aqui que eu vou ensinar agora. Não tem problema. Eu até, na verdade, gosto quando não casa, porque eu já ensino para vocês um macete para fechar a carreira direitinho. Então a gente vai fazer essa carreira, aqui é a primeira. Ela começa a emborcar porque a gente já está trabalhando a altura da nossa peça, viu? Bom dia, Eliana. Um beijo, querida. Cor linda, gostou, Janete? Deixa eu ver aqui. Ah, Live Pascoal, obrigada. Essa cor é a Costeiro, tá? 9706. Tem ela, tem esse fio em outras tonalidades de azul também. Aqui, ó, como sobrou apenas um ponto, eu vou fazer mais um desenho aqui, repetindo só um ponto para fechar o desenho, tá? Pronto, agora eu vou. Nós fizemos três correntinhas para subir. Pego só a alcinha de trás, fecho com ponto baixíssimo. Aqui no meu gorro, eu fiz uma carreira de puff, uma carreira de alto, uma de puff, uma de alto. Eu fiz esse parzinho por três vezes. Um, dois, três. Quando eu fui fazer a carreira de ponto alto, eu peguei só a alcinha de trás. Então, você vai fazer três correntinhas e, ó, um ponto para cada um, pegando só a alcinha de trás, para dar aquele efeito que tá ali, ó. Fica esse friso bem marcado entre as carreiras. Então, aqui a carreira tranquila, um ponto alto para cada um, pegando a alcinha de trás. Nós vamos fazer essa dupla por três vezes. São três carreiras de pontos puff, tá, gente? Aqui, ó. Uma, duas, três. Todas iguais, sem aumentos. Se você quiser um gorro mais caído, você faz quatro carreiras. Porque você vai ter fio para isso, vai sobrar, tá? Aqui nessa minha aula, nesse mini gorro que eu tô fazendo, vou fazer só uma carreirinha, que a outra é igual. Gostaram dessa cor? Muito legal, né? Maria de Lourdes, é uma cor muito boa para você fazer peças masculinas, porque eles têm uma certa resistência, né? De gostar de crochê. E aí, esse daqui remete ao jeans. Esse gorro meu aqui, gente, ó, nem é mais meu. Adivinha? Alguém já catou
já quer ir para aula com ele na segunda. Assim que é bom, né? Você fazer uma peça e a outra pessoa já desejar aquela peça. Você pode fazer a primeira para você, aí você usa, gente. Eu gosto sempre de falar isso. Ah, vai ter um aniversário. Vai ter um. Eu preciso ir visitar alguém. Faz um gorrinho e leva desde já. Porque na hora que o frio chegar, as pessoas já lembram que você é uma artesã que faz gorro, cachecol, entendeu? E o material que eu estou mostrando aqui para vocês, que é o fio cromo, estou usando a agulha Clover 4,5 mm. Tem tudo no Bazar Horizonte que entrega no Brasil todo, tá? E esse fio cromo é novidade. É lançamento da Círculo, faz parte da coleção de 2024. Então, estou terminando aqui a minha carreira. Um ponto alto para cada um, pegando só na alcinha de trás. Olha lá, gente. Então, como não tem aumento, o nosso gorro fica emborcadinho. É lindo, lindo esse fio. Fechei. Aí, olha só. O que eu fiz? Aqui eu tenho uma carreira de puff e uma carreira de ponto alto. Eu vou fazer 3 vezes isso. Puff, ponto alto, puff, ponto alto, puff, ponto alto. Para trabalhar a barra do gorro um por um, que é o ponto alto em relevo. Bom dia, Yara! Só que antes de começar o ponto alto em relevo, eu vou fazer mais uma de ponto alto, tá? Mas isso aqui, gente, ó, essa altura, você pode trabalhar mais carreiras, tá bom? Porque vai ter fio para isso. Isso tudo aqui é sobra desse fio que eu fiz o gorro. Então, se você quiser um gorro caído, pode fazer mais carreiras antes de fazer a barra. Tudo bem? Obrigada, Maria de Lourdes. Gratidão por você estar aqui comigo nessa aula. Vamos lá, pessoal. Você vai medir. Eu vou passar para vocês em centímetros. Que se você tiver o pontinho apertado, vai fazer diferença. Você não vai apertar esse ponto, tá? Eu tô usando a agulha 4,5 e você pode usar a agulha maior se precisar. Ó, pra começar a ponto barra, eu tenho 16 centímetros, tá? E é um gorro adulto, viu, gente? Você pode fazer tranquilamente aí, que é um gorro unissex. Então vamos lá. Tudo bem até agora? Tranquilinho? Eu vou ensinar o ponto barra, tá bom, gente? Eu gosto já de começar o ponto barra pegando o primeiro ponto em relevo. Então eu faço um ponto baixo e duas correntinhas. Esse eu peguei em relevo pela frente. No próximo, que é esse aqui, ó, eu vou pegar em relevo por trás. Então, ponto alto. O próximo, pela frente. Um por trás e um pela frente. Olha, eu passo o ponto por cima da agulha. Faço ponto alto. Esse aqui é o pela frente. Quando eu vou fazer o por trás, eu vou lá por trás, entro do lado, e agora a agulha joga o ponto para trás, tá vendo? E eu saio lá atrás, por onde eu entrei, tá? Esse é o ponto em relevo, faz a sanfona. Ó, um por pela frente e um por trás. Você pode fazer punho de casaco, barra, esse ponto em relevo é bem legal. Esse aqui é um por um, significa que eu estou fazendo um pela frente e um por trás. Você pode fazer também dois por dois, que é dois pela frente, depois dois por trás. O dois por dois não é dois no mesmo lugar, não, tá? O dois por dois é isso daqui, ó. Eu fiz um pela frente, por trás. O seguinte eu também pego por trás. Aí, os dois seguintes eu faço pela frente, ó. Um mais um. Aí, os dois próximos por trás.
Um mais um. Eu tô falando aqui do dois por dois, porque tem gente que faz dois pontos no mesmo lugar, e não é isso. Deixa eu tentar mostrar aqui, ó. Tá? Aqui no início eu fiz um por um, que é o que a gente usa mais, um pela frente, um por trás. Um pela frente, um por trás. E aqui eu tô ensinando a vocês o dois por dois, que é a mesma coisa, só que são dois pontos distintos, não dois no mesmo lugar. Então, peguei dois por trás, peguei dois pela frente, dois por trás, dois pela frente, tá? E fica muito bonito. Aqui no meu, eu fiz, ó, um por um, dá pra ver direitinho a sanfoninha, tá vendo, ó? Fica firme. E eu trabalhei uma, duas, três, quatro carreiras. E você pode fazer quantas você quiser, tá? Se por acaso, ó, tá com 5 centímetros. Ah, eu fiz o gorro e ele ficou muito grande. Então você usa dobrado. Ó, tá? Aqui tá pequeno para usar dobrado. Fica muito bonito. Não vai gastar o novelo inteiro. Tá? Bom dia, Margarete. Feliz Páscoa para você também, para toda a sua família. Lúcia Nilma, um beijo, querida. Ficou lindo, né? Sônia Mello, feliz Páscoa, tá todo mundo desejando aí. Agora, gente, temos muito tempo, né? Porque é uma peça fácil. Eu trabalhei com gorro com fio cromo, que esse novelo vem 220 metros, então você vai precisar de apenas um para fazer esse gorro maravilhoso. E para fazer o pompom, eu usei o kit Faz pompom, que me ajuda muito. Eu vou fazer um mini pomponzinho aqui para mostrar para vocês como que esse kit funciona. Ele vem com quatro tamanhos, tá? As bolinhas representam o tamanho que o pompom vai ficar no final. Então, aqui no meu, desse gorrinho aqui, ó, eu usei o tamanho de 7 centímetros, ó. Pessoal, o gorro fica do tamanho do molde, tá vendo? Fica certinho do tamanho do molde. Eu fiz com esse aqui. Mas para nossa aula, eu vou usar o mini pomponzinho. Ó, isso aqui é bem antigo, tá? Se você guardar com carinho, ó, você vai ter para a vida toda. O meu fica aqui guardadinho. Ixi, que eu errei. Depois eu coloco direitinho. Então você vai encontrar o kit lá no site ou na loja física do Bazar Horizonte. Dalvanira, um beijo, querida. Oi, Regina, saudade, viu? Um beijo, feliz Páscoa. Gente, olha aqui o tamanhozinho desse molde. Você vai abrir, aqui tem uma travinha. Nós vamos fazer um mini pompom. Abriu, abriu. Antes de fazer o pompom, a gente tem que cortar um pedacinho de fio. Tô até desmanchando meu gorrinho aqui pra gente fazer um pompom generoso, tá, gente? Pompom não pode ser murchinho, não. Senão ele não fica bonito, tá? Tem que ser generoso. Vamos lá. Antes de fazer o pompom, você corta um pedacinho de fio aí, uns 40 centímetros, que a gente vai deixar para usar duplo, ó. Na hora de amarrar o pompom, não arrebentar, tá? Aí você vai fazer isso aqui, ó. É a mesma coisa para qualquer tamanho de molde, tá bom? O processo é o mesmo, é que eu vou fazer aqui o menorzinho. Um lado tem bolinha, no outro tem buraquinho, ó. Então você vai botar a bolinha no buraquinho. Não vai encaixar, tá, gente? Isso aqui é só para ele ficar, para você segurar, ó. Tá bom? Se eu soltar, ele solta, ó. Isso aqui é só para ficar firme, não deslizar. Tá bom? Aí a gente vai enrolar o fio aqui, ó, nessas meia lua. A gente faz primeiro de um lado, depois do outro. Não estica o fio, gente, senão o fio tenta voltar depois, o pompom fica com as perninhas de tamanhos diferentes. Você enrola aqui. O processo é o mesmo para qualquer tamanho de molde, tá? Feliz Páscoa, Maria Salvadora Cruz. Que nome bonito.
Onde fica esse Bazar Horizonte? Mildina, vou te falar agora, tá? Fica em São Paulo. Já fui lá, gente. Vou te falar o endereço agora. Tô entrando no site aqui para falar para vocês. Ó, deixa eu abrir ali. Ó, frete grátis para Sul e Sudeste DF acima de 199. Bazar Horizonte, cadê o endereço? Nossa loja. Fica bairro São Mateus, alguém já andou falando aí, né? Minha amiga andou falando. Fica na Avenida Mateu Bey, 3358, São Paulo. São Mateus, tá? É, no site tem esse endereço todos aí para você. Quando for a São Paulo, vou lá. Vai sim, já fui. Muito bom. Pessoal de lá, muito bacana. Um atendimento de qualidade para te ajudar a escolher seus produtos. Ó, enrolei de um lado. Aqui você não precisa cortar, não. Ó, já passa para o outro lado e enrola também. Depois a gente corta esse fiozinho que ficou aqui no meio. Enrola. Por que que o kit faz pompom interessante? Porque evita, gente, desperdício de fio. Quando você vai fazer um pompom, a gente tem que cortar ele todo para ficar bolinha e acaba desperdiçando muito fio. Olha só, para ficar um pompom bonito, você precisa encher isso aqui bem legal, senão ele fica murcho, sabe aquele pompom ralinho? Ó, encheu. Vou cortar aqui só para prender. Essas pontinhas todas a gente vai acertar, ó. Vai ficar desse jeito. Aí eu vou fechar. E essa travinha aqui, eu vou prender. Deixa eu beber água. E agora, com a tesourinha fina, vai ficar assim, viu, Márcia Luísa? Ah, ela falou que o nome foi escolhido pela avó materna Isaura. Olha que nome lindo, gente. Maria Salvadora Cruz. Um beijo para você, minha amiga. Belíssimo nome. Ó, agora eu vou com a tesourinha passar aqui nesse friso, ó, que fica entre os moldes. Tem que ser a tesourinha fina. E vou cortando. Ó, tá vendo? Vou fazer a mesma coisa do lado de cá. Depois a gente corta esses fiozinhos que estão sobrando aqui, ó. Pronto. Não tira o molde ainda. Lembra que no início a gente cortou um fio duplo? Então agora eu vou encaixar aqui, ó, nesse meio. E vou amarrar. Olha só que interessante. Ele vai passar aqui, ó. Do outro lado, tá vendo? Aperta bem. Pronto. Agora sim eu posso tirar as travinhas. E abrir o pompom. Abrir a pecinha e libero o pompom. Segura essas duas cordas maiores aqui que a gente vai usar para amarrar no gorro. Essas cordinhas que estão aqui. Essas pontas é aquela na hora que a gente muda de um lado para o outro para poder preencher o molde. Então você vai cortar, ó. Esse aqui é o seu desperdício de fio, gente, ó. Se você tivesse fazendo pompom na mão, sem o molde, você ia perder muito mais do que isso aqui. Olha aqui, né? Agora você dá uma descabeladinha nele aqui, ó. Se tiver alguma pontinha, você acerta. Essas pontinhas que ficam sobressalentes aqui é porque a gente aperta o fio. Ó, olha que bonitinho, gente. Fica certinho, tá? Se você quiser, vai acertando mais. Quanto mais descabeladinho, melhor. Fica certinho. O molde ajuda muito. Aí você vai pegar essas duas cordinhas e vai amarrar no gorro, tá bom?
Eu moro em São Mateus, no bairro do Belo Horizonte. Vilma, que delícia! Quando você for lá, tira uma selfie e me marca, Vilma, e fala assim: olha aqui, Renata, onde eu tô. Eu amo, amo o pessoal de lá. Um beijo, Fernanda. Um beijo para toda a equipe e família do Belo Horizonte. Tá bom, pessoal? Olha que bacana. Pronto. Sem desperdício de fio. Por isso o kit faz pompom é um acessório importante, tá? Vem com quatro tamanhos de moldes. E aqui, para o meu gorro, eu usei esse, que é o de 7 centímetros, ó. Podia ser esse, ia ficar bonitão também, né? Então vamos lá. Agora eu vou mostrar para vocês o casaco que eu fiz com fio cromo. Deixa eu abrir bem aqui, porque ele é grandão, né? Esse casaco, ele foi ensinado aqui no Bazar Horizonte, tá bom? Mildna, eu não sei te dizer. Não sei te dizer, minha amiga. O pessoal de São Paulo pode te informar melhor. Ela tá perguntando se fica longe do Butantã. Pessoal aí de São Paulo, me dá uma ajuda. Então vamos lá. O casaco que eu vou mostrar agora, eu ensinei há um tempinho aqui no Belo Horizonte. Então você vai encontrar a aula no Facebook e também no YouTube usando o fio cromo e o fio nuvem, tá bom? Deixa eu tentar mostrar porque ele também é grandão. Casaco é para eu usar com o meu gorro. Olha que lindo, gente. Eu fiz vários squares usando o fio cromo para fazer a flor do square. As costas dele também é toda no square, ó. Tá? E aí, o que que eu fiz? Na aula do casaco, a manga também tá em square, tá? E aí, como eu queria explorar um pouco mais a beleza do fio cromo, eu resolvi fazer a manga do meu casaco em tricô com fio cromo. Mas se você não sabe tricô, não tem problema. Você pode seguir aqui e fazer uma manga de pontos altos com fio cromo, ó. Botei um punho bem grande para ficar com aquela manga bufante e o punho também fiz em tricô, ponto barra 1x1, tá? E aqui eu fiz o seguinte, ó, peguei os pontinhos direto na cava, fui tecendo ponto meia no avesso, no direito e tricô no avesso. Aqui tem uma costura, ó. Tá? Que não tá aparecendo. Quando eu fui fazer o punho, eu fui fazendo aqui, ó. Dois no tricô, dois juntos no meia, dois juntos no tricô. Então, eu diminui pela metade a quantidade de pontos. Eu queria saber como o gorro fica com esse formato meio franzido. Mídia, eu vou pegar o gorro ali e vou te explicar. Olha só, gente, que beleza! Aqui ficou a manga bem larga e o punho bem estreitinho. Super vistoso. Eu vou tirar uma foto dele no corpo e mostrar para vocês, tá? É franzido nessa parte aqui de cima que você fala, Mildinha, ó. Porque a gente fez um disco, tá? De cinco carreiras com aumentos. E depois a gente foi trabalhando as carreiras sem aumentos. Então ele dá essa emborcada aqui, ó. Ele fica, na verdade, tipo como se fosse um cesto, tá vendo, ó? Ele não franze, não. Mas como eu faço assim para mostrar para vocês, parece que tem esse franzidinho. É isso? Mas no ele, na verdade, ele não tá franzido, tá? Ele só tá amassadinho aqui para mostrar para vocês. Porque se eu botar ele aqui, ó, você vai ver que ele tá tipo um cachepô, né? Ali é o volume do pompom. E quando eu faço assim, para mostrar para vocês, ele dá esse franzidinho, tá bom? Mas ele não tá franzido, ó. Tá? E é isso, gente. Olha que beleza esse fio. É da nova coleção aí de 2024. Pois em breve, vocês podem me acompanhar nas redes sociais. Lá no meu Instagram é Renata Vieira Crochê, tá? E aí eu vou tirar umas fotos do casaco no corpo. E a aula do casaco aqui no Bazar Horizonte. Eu acho que já tá lá no YouTube, tá, gente? Como a gente tem tempo, dá para eu conferir para vocês isso aqui.
a montagem do casaco. Porém, eu tô entrando lá no YouTube do Bazar Horizonte. Podem procurar lá que vocês vão encontrar. É, vou já falar para vocês a diferença. Deixa eu ver se já tá lá, gente. Tá sim, tá bom? É, vocês vão ver que lá eu mostrei também um preto com as flores brancas com miolinho amarelo. É o mesmo casaco, tá bom? Tá lá como aula colete de crochê com fio cromo por Renata Vieira. Aí na imagem vai aparecer preto com isso aqui branco e a florzinha aqui com miolinho amarelo. É a mesma peça. Vou explicar a montagem todinha. Porém lá as mangas também estão com o square. E aqui, ó, eu fiz em tricô, tá? Peguei um pontinho para cada aqui do ponto alto e fiz meia no direito, tricô no avesso. Mas você pode fazer em pontos altos se você quiser, se você não souber fazer o tricô, tá bom? Olha que lindo, gente. Vai ficar muito bonito, né? Eu vou mostrar para vocês em breve esse conjunto aqui, ó. Vou tirar uma foto bacana para postar para vocês, tá? Então vocês podem me acompanhar aí nas redes sociais. Meu Instagram é Renata Vieira Crochê. Deixa eu dar um beijo. Deixa eu ver se tem pergunta. Que bom, Cristiane, que você gostou. Obrigada pelo carinho, viu? Né, Dione? Fica muito legal. A gente tem que fazer uma peça bafônica aí, porque o frio tá chegando, hein, gente? E eu trabalhei com esse fio aqui, ó. Fio cromo. Diferentão, né? Deixa eu dar um beijo. Me despedir. Oi, pessoal. Deixa eu vestir. Deixa eu dar calculinha. Deixa eu ver meu tempo. Ih, dá tempo. Deixa eu tirar aqui só isso aqui pra não agarrar. Eu tô com uma anelzada no dedo, né? Olha que lindo, gente! Fio cromo é demais. Hoje não tá tão calor, tá pro vestir. O casaco já está no YouTube do Bazar Horizonte, hein? Olha que chiqueiro! É assim que a gente fala lá em Minas, que a gente tá no chiqueiro. Que chiqueiro é esse? Aí, quando você tá com o cabelo feio, né? Você vai lá e ó, atrapalhado, turunã. Sabia que a Nana já pegou esse gorro pra ela? Nana! Olha aí, gente, gorrinho caído. Ah, não quero caído. Esquenta a orelha. E eu tô quentinha. Pode vir, frio, que eu tô pronta. Gostaram, pessoal? Um beijo para vocês. Feliz Páscoa, um domingo abençoado para você e para sua família e até a nossa próxima aula. Beijo, pessoal. Obrigada a toda a equipe do Bazar Horizonte. Eu tentando finalizar a live, não consigo.